Entrou? Offline. Offline. Dando F5. É, fica uns 30 segundos. Aí foi. Cavinhas essa primeira. Ah, essa aqui eu já tenho. Coisa boa. Eita. Super Jax. Tu pegou Super Jax? Aham. Riven Fliperama. É então, a Riven Fliperama já tem. Ah, hoje eu acho que é dia dos esportes. Quer ver como eu vou pegar mais uma fliperama? Ah, isso aqui eu já tenho. Já tenho fragmento. Puta, eu peguei. Caralho, eu tô com sorte agora. Peguei duas gemas. Puta que pariu! Ah, sabia que eu ia pegar outra fliperama. Peguei a melhor. O que? Ah, pera, não fala, não fala. Mano. Puta que pariu. Agora eu tô happy. Ô louco, veio o chefão final. Sim, mano. Lendária. Vou ativar essa porra já. Cadê o Riven? Caralho, mano. Porra. Falou, Riven. Oi, Veigar. Cara, você é muito cagado, velho. Quê? Você é muito cagado, velho. Caralho, velho. Pra compensar de ontem, né, mano?